Bom dia, doutora Ruth. Bom dia. Bom, você viu como é importante essas dicas, né? Hoje, os animais de estimação, eles fazem parte da família da gente, não é isso? É, os animais de estimação, eles fazem uma grande diferença na vida. E dentro dos temas do Setembro Amarelo, que é justamente uma campanha de prevenção em nível mundial, os animais também fazem parte, porque eles trazem uma qualidade de vida diferenciada para todos. Mas enfim, aproveite então e deixe o seu recado, né? Que você quer dar um recado para a gente em relação ao dia 30 de setembro. O que vai acontecer dia 30 de setembro? Dia 30 de setembro fica um convite para participar do nosso festival, uma oficina de talentos. Em verdade, é o encerramento do Setembro Amarelo, que toda a nossa região, inclusive o Poder Judiciário em nível nacional, aderiu, buscando alertar a população sobre os índices alarmantes de suicídio. E pensando nessa configuração do Setembro Amarelo, nós vamos finalizar com esse festival totalmente gratuito, às 19h30, na nossa faculdade em Adamantina. E qual é o diferencial desse festival? O festival, além das músicas, estão sendo selecionados 10 que irão se apresentar e os 3 ganhadores irão produzir junto ao Luiz Henrique Paloni, que é um produtor musical. Super conhecido, super conhecido. Bom, e você aí de casa, então, apenas tem que comparecer lá para prestigiar, não é? Só comparecer, fica o nosso convite, vai ser um evento com muito carinho a toda a população. Bom, mais uma vez, obrigada pela sua participação e você sabe que você é sempre muito bem-vinda aqui. Nós que agradecemos, é a segunda oportunidade em nome do Judiciário e toda a região, Clínica Pai Nosso Lar também envolvida nesse evento, fica a nossa gratidão. Imagina, obrigada.